Salve galera, beleza? Postei um vídeo lá na concessionária, lá na oficina de um brother meu, lá onde eu filmo as motos que vocês viram. Vocês viram que a bandida tava na rampa lá. Vou mostrar pra vocês só o que que eu fiz, tá? Ainda vou trocar mais um negocinho, já vou mostrar. Estética mesmo, galera, tá? Achei legal, fiz. Ah, que já eu troco de novo. Demorou? Vamos lá, vamos entrar na sintonia aqui, vocês vão entender o porquê. A placa nova da moto, branca e azul, certo, galera? Vamos lá. A torneirinha aqui, ó. Minha torneirinha de combustível. Caralho, tô no sol aqui, não tô enxergando a torneirinha, galera. Tô ficando cego. Aqui, ó. Torneirinha azulzinha, certo? O que que eu fiz pra fazer uma graça? Coloquei a linha de combustível azul e a mangueirinha de respiro aqui em cima também azul. Agora eu vou tirar essas manoplas, vou colocar as manoplas preta, né? Então fica muito carnaval. Olha aí, ó. Plaquinha azul, torneirinha azul, linha de combustível azul e a mangueirinha de respiro azul. Só pra fazer uma graça mesmo. Tem várias cores, galera. Tem vermelho, tem amarela, tem preta. Só pra fazer uma graça mesmo na bandida. Coloquei, achei que ficou legal, viu, galera? Chamou atenção, destacou. Destacou. Olha que enjoar, eu arranco. Vou brincar com essas mangueirinhas, pra falar a verdade. É tão fácil de tirar e pôr, pô. Vou brincar com as mangueirinhas. Demorou? Demorou, galera. Tamo junto, compartilha o vídeo de hoje bem rápido mesmo, tá? Na hora que eu colocar a manoplinha, eu posto com a manoplinha preta e pra ver o contexto geral como ficou. E se vocês quiserem dar umas dicas aí, galera, ó, acho legal isso, acho legal aquilo, se eu abraçar a ideia, eu monto. É o que eu falei, boto custom, te monta, desmonta, ficou bom, anda um pouco, enjoa, tira, faz de novo e assim nós vamos brincando com as motos. Demorou? Então tá aí a drag com as mangueirinhas azul. Demorou, galera? Tamo junto, compartilha o vídeo. É nóis que tá. Fui.